E aí, galera, quero demonstrar plaquinha de LED que eu fiz. Troquei do módulo de 1600 a booster, esse aqui. Ele usava esse tipo de lâmpada. É uma porcaria isso aqui, tão queimada, aquecem demais também, queimam toda a plaquinha, não fica legal. O que eu montei foi esse aqui, eu adaptei a plaquinha com os resistores. Esses são LED RGB lento, eles mudam a cor. São duas plaquinhas. Vão dentro do modo. Elas mudam sequencialmente as cores. Não é que nem o RGB rápido, aquele. Se você pôr dois, ele fica disparelho, um pisca de uma cor, outro de outra. Esse aqui, ele, o RGB lento, ele pisca todos na mesma cor. É bem mais. Fica mais bonito. Ele tem todas as cores primárias. Eu vou montar ele dentro do modo. Logo eu vou fazer o vídeo 2 para demonstrar como é que ficou.